Olha o Diário do Nordeste aí. A é apresentado e promete gols no Ceará. Jornal Estado, Ceará apresenta a E o Jornal Povo destaca: Ceará apresenta Cizinho, ex-Fortaleza, Cizinho deu uma entrevista coletiva e justificou: eu não sou o primeiro, nem serei o último a trocar Fortaleza por Ceará, Ceará por Fortaleza, isso tradicionalmente. É histórico, né? No, nessas cidades onde tem o futebol polarizado, duas grandes forças, é muito comum o jogador sair de um time e fazer uma ponte direta para o outro.